JB, imagina só, Destino Alagoas com a Nascimento Turismo. Estamos aqui para lançar essa nova ideia, esse destino que não é novo, mas está cada vez se renovando. Estou aqui com o Cleiton Feijó, que é o diretor comercial, para falar dessa possibilidade. Cleiton, eu saí daqui apaixonada pelo destino. Impressionante como vocês capricham. E hoje vocês trouxeram representantes de lá do estado de Alagoas, vocês realmente capricharam. Exatamente, Juliano. Que de fato nós queremos fazer, e a Nascimento Turismo tem essa preocupação com o agente de viagem, que nós trouxemos o Trade, que é quem nos prestigia aqui dia a dia, fazendo negócio com o Nascimento Turismo e, consequentemente, levando o santista para viajar e para conhecer várias partes do mundo. Mas hoje vamos falar de uma parte do mundo, desse Brasil maravilhoso, né? Que é o estado de Alagoas. É a primeira cidade que nós estamos fazendo esse roadshow. Começamos por aqui hoje, tivemos aqui a presença de 70 agentes de viagens com potencial para venda do Destino Alagoas, porque no mercado que existe hoje, muito competitivo de internet, os agentes de viagem ficam de fato preocupados com a venda online, que é muito forte hoje, mas isso já é fato, Juliana. E o que nós fazemos nesses workshops é capacitar o agente de viagem para que ele tenha cada vez mais segurança na venda de um destino como Alagoas, que é lindíssimo, por exemplo. Ele vai passar mais segurança ao seu cliente, o seu cliente vai fidelizar cada vez mais, e ele está comprando o agente de viagem de uma empresa que é Nascimento Turismo, que isso ele já sabe que ele tem suporte. Esse suporte e as dicas na viagem é a grande diferença da venda online, quando o passageiro entra num site e compra simplesmente uma reserva, ou compra através de uma agência de viagem, né, que pega uma operadora que nem a Nascimento Turismo por trás para fazer a venda dessa viagem ao seu passageiro. A Nascimento Turismo, você já sabe, nós temos plantão 24 horas, entendeu? Para dar segurança, para dar tranquilidade ao viajante. Coisas que não acontecem às vendas online. E isso, hoje eu passei para esses agentes de viagem que aqui estavam presentes. E eles falaram: Cleiton, de fato, está acontecendo isso, que tem alguns passageiros nossos que já fizeram algumas experiências e voltaram a comprar conosco, por conta que já sabe, o agente já sabe como é que é a categoria do hotel que ele gosta, que a esposa dele gosta, qual é o melhor destino para sugerir a família toda. E hoje é de fato mais uma capacitação para esse agente de viagem com o Destino Alagoas. Começamos aqui hoje, amanhã nós vamos para a cidade de Santo André para capacitar todos os agentes de viagens do ABC. Depois da manhã nós estaremos em Sorocaba, capacitando todos os agentes de viagem da região lá de Sorocaba, que tem a nossa filial do interior, que atende todo o interior do estado de São Paulo. E nesses 3 dias de workshop, de roadshow, que nós chamamos, nós vamos capacitar cerca de 300 agentes de viagens. 300 agentes de viagem com potencial da venda do produto nacional. O ano passado, não sei se você lembra, a nossa campanha era tome uma dose de exclusividade. E o que é essa dose de exclusividade? São detalhes em cada destino que nós fazemos vendas. Seja, por exemplo, um exemplo de dose de exclusividade é o fato do nosso transferista, em qualquer cidade que nós temos transfer desenvolvido, ele para no máximo em 2 hotéis. O passageiro não fica no transfer regular, eu tô falando. Não sei se é aquele privativo, que o privativo é privativo. Mas o regular, ele passa num hotel e no máximo em 2 hotéis. E esse ano, linkando a dose de exclusividade do ano passado, nós estamos lançando a nossa campanha em primeira mão aqui com o programa JB, que vai chamar Experimente um Mundo Diferente. Então, por que experimentar um mundo diferente? Quer experimentar um mundo operado pela Nascimento Turismo, com os detalhes e cuidados da Nascimento Turismo. E Alagoas, eu vejo que tem sido um destino de grande destaque, né? A gente sabe que o Brasil é um país enorme, com inúmeras belezas, mas se eu pudesse dizer, claro, com o Nascimento eu já estive no Caribe 3 vezes, mas eu acho que ali a gente tem, em Alagoas, um Caribe brasileiro que não perde em nada, né, Cleiton? É muito bonito, e inclusive eu falei com os hoteleiros. Nós temos aqui hoje 18 hotéis e 2 receptivos capacitando os agentes de viagens. E eu já informei a eles, o ano passado a Nascimento já vendeu 100% a mais do que o ano de 2011. E esse ano, na data de hoje, que eu puxei super atual esse dado, nós já vendemos até hoje, nesses 4 meses, né? Janeiro, fevereiro, março, abril, 5 meses praticamente, 82% do ano passado inteiro. Então Alagoas é o terceiro destino mais forte na região de Santos para Nascimento Turismo, e depois desse evento, depois dessa capacitação, desses 300 agentes de viagem, nós temos certeza que nós vamos mandar muito mais brasileiros e muito mais santistas para o lindíssimo estado de Alagoas, Juliana.
Massa, o Roger Mello e a Giane Rodrigues, representando o trade turístico do estado de Alagoas. Que apresentação, hein, gente, que vocês prepararam em parceria com a Nascimento Turismo. O Roger, gente, é impressionante. Ele me contou que é guia, mas se ele fosse professor, tava ali, hein, fazendo o maior sucesso, porque o que eu aprendi, Roger, não é brincadeira. E que estado, que belezas, que destino. Bonito, muito bonito. Gentileza da sua parte. O estado de Alagoas é fácil de mostrar. Lugar bonito, agrada. Eu sou suspeito para falar, mas quem tiver interessado em conhecer esse estado, por favor, não perca a oportunidade de aproveitar a Nascimento Turismo, né, que tem promoções excelentes. O objetivo nosso aqui é focar a venda para Maceió, para tentarmos igualar a venda do turismo internacional, que é muito bom com a Nascimento, para o turismo nacional. E o carro-chefe é o destino Alagoas, que é um destino já consolidado, um destino que já agrada. E o foco é esse, fazer com que a Nascimento comece a igualar as vendas do turismo internacional com o turismo nacional a partir de Alagoas. Olha só, Jane, eu fiquei impressionada, porque a gente tem Maceió que se destaca, realmente é deslumbrante, o litoral norte e o litoral sul. Então tem opção realmente para todo mundo, para todos os gostos, as idades e o momento da vida, né? Então é para casal, é para solteiro, é para idosos. São 230 quilômetros de litoral, de norte a sul do estado de Alagoas, tá? Maceió, a gente tem 36 quilômetros, então a gente é bem servido em todos os focos, segmentos de turismo, seja lazer, seja com as belezas naturais, a parte cultural, a parte histórica, não só o turismo de negócios também, vem se fortalecendo a cada ano. E a gente veio justamente com esse objetivo, conforme o Roger falou, está divulgando, promovendo o nosso destino, tá? Fazendo com que o agente de viagem possa passar para o seu cliente o que é Alagoas, que é aquele paraíso maravilhoso, que eles possam voltar encantados e apaixonados pela nossa região. Eu já vou sair daqui hoje encantada e apaixonada, então não precisa de muito. Realmente, as informações que vocês passam aqui são primordiais a cada gente que esteve aqui, cada agência, cada profissional, porque quanto mais eles souberem sobre cada destino, melhor eles vendem. Não é só vender, você tem que também realizar o sonho do seu cliente. Então, quando se toca nessa questão, acho que existe uma responsabilidade muito grande, né, Roger? Com certeza. Lidar com o sonho do cliente é muito difícil. Agora, quando se fala em Alagoas, lidar com o sonho dele, pra gente fica relativamente fácil, né? Alagoas tem tudo que o turista quer. Uma cidade com um povo hospitaleiro, um povo que gosta de dar informação. Alagoas é uma cidade de fácil locomoção. Nós tivemos agora a duplicação da L101 Sul, que o que nós fazíamos com 40, 55 minutos, hoje nós fazemos com 20 minutos. O litoral sul do estado de Alagoas está muito fácil de transitar. Existem vários projetos de ampliação das nossas malhas viárias. A rede hoteleira aumenta a cada dia, né, Giane? Está crescendo a cada dia. Está bem modernizada, então são muitos hotéis, muito projeto para os próximos anos. A gente também não pode esquecer também de toda a parte da orla de Maceió. A urbanização. Então foi um trabalho feito já nesses últimos 2, 3 anos. E acessibilidade, então a gente pensa naquele turista também, o cadeirante, que vai, então existe o acesso para todo tipo de turista, desde o idoso, o cadeirante, o casal em lua de mel, enfim, a gente consegue atender a todos dando o mesmo tratamento e com a receptividade, o sistema acolhedor que só o alagoano tem. A Nascimento Turismo tem grandes parceiros e, olha, muitos clientes que se fidelizaram ao longo do tempo por conta de empresas de peso que a gente tem aqui do meu lado. Olha só, a Melissa representando a Perfil Viagens, o Átila, Docília Turismo e a Carol Levitour. Esses dois aqui, destaque, hein? Top 10 nacional, parabéns. Gente, a Carol também já recebeu um prêmio pelo destaque que a agência teve nesse ano. Melissa, olha só, essa apresentação foi inspiradora, né? Você acha que seus clientes vão se identificar com esse destino? Sem dúvida, destino lindo, de praia. O santista gosta bastante de praia. Não larga, né? Não larga. E é um destino lindo, tem vários atrativos, mergulho, praias lindas, acho muito legal. E a cultura também, né? O Átila já conhece bem, já foi várias vezes.
Eu adoro. Para mim, é um dos lugares mais bonitos do Nordeste, a água mais bonita do Nordeste. E a Nascimento é o nosso parceiro e está investindo forte no Nordeste e forte em Alagoas. É um lugar que eu sempre indico quando o pessoal chega na agência. Carol, tá feliz pelo seu reconhecimento, a Levitour crescendo cada vez mais, em parceria com a Nascimento também, né? Com certeza, graças a Deus, esse ano foi ótimo e a parceria com a Nascimento não tem melhor, 100% a gente viaja, o cliente, qualquer coisa, a qualquer momento, a Nascimento tá lá ajudando a todos e o destino aqui que estamos hoje, maravilhoso, sem contar Maragogi, quem tiver a oportunidade de conhecer, vá a Maragogi, piscinas naturais incríveis. E o Átila, a gente estava até conversando, né, que os destinos nacionais têm sido muito procurados. Existe um crescimento nessa parte, os clientes estão se interessando. Existe sim, também o lado mais exótico de Alagoas, não tão tradicional, Maceió, mas o litoral de Alagoas também. Por essas praias que a gente acabou de assistir por aí, praias quase virgens e as lagoas naturais, principalmente esse lado de Maragogi também. Então é coisa que foge um pouco do tradicional e isso que está sendo diferenciado e que a gente está buscando vender hoje.